padarias era cada panificador para si. Era um concorrente do outro. Se um entrasse dentro da panificadora do outro, era briga na certa. E aí nós vimos que se juntássemos, seríamos mais fortes no mercado. O Sebrae nos apresentou essa ideia, nós compramos essa ideia e fomos à frente com todos os panificadores. A gente fez, né, bootcamp, que o Sebrae trouxe para a associação. Porque a associação ela permitiu compras conjuntas, o que facilitou para mim. Conseguimos chegar à indústria, que era o que a gente tinha completamente... Tinha uma barreira, né, que nos separava entre a indústria e o comércio. Colegas nossos que faziam aquisição de farinha em torno de R$ 83, R$ 84. Isso, a farinha caiu em torno de R$ 55, R$ 56. A importância do Sebrae na minha vida é uma palavra muito maravilhosa, que é como se fosse um amor. Bom dia para cada um que está nos assistindo aqui numa transmissão ao vivo do canal Viver Brasil. Uma transmissão ao vivo nos canais 9 e 527 HD da Claro Net, sendo transmitido para Belo Horizonte, para Betim, Contagem, Nova Lima, Sabará, saindo um pouco fora da região metropolitana para Juiz de Fora, Governador Valadares, Ipatinga, Uberaba, Uberlândia. A cada uma das novas cidades que estão recebendo o sinal a partir da Claro Net, o nosso compromisso de estar levando informações e programas da melhor qualidade. Neste momento específico, a gente tem a abertura do Fórum de Minas, uma programação com muito capricho que a gente fez ao longo dos últimos dias, que começou na sua primeira edição na pandemia, em 2021, de forma 100% virtual, com o objetivo de unir o Estado, de entender o Estado de ponta a ponta. E foi exatamente isso que a gente teve a oportunidade de fazer. Leste, Oeste, Norte a Sul, a região central, a partir de Belo Horizonte, a gente teve a oportunidade ali naquele ano de 2021 de realmente entender e escutar o Estado como um todo. E nós estamos tendo a oportunidade de começar essa atividade, esse evento, essa programação do canal Viver Brasil desta segunda-feira, dia 25 de setembro, tendo a alegria de receber aqui no nosso estúdio o meu caro Matheus Simões. O Matheus é o nosso vice-governador, já teve aí como governador em exercício em vários momentos nesses últimos tempos, mas o nosso vice-governador, um cara novo, um cara dedicado, eu sei que apaixonado pelo trabalho, não apenas pelo direito, mas pelo trabalho, pela capacidade de realização, de desenvolver. Então eu não tenho a menor dúvida, meu caro Matheus, olhando aqui nos seus olhos, que esse momento que a gente vai ter aqui agora, de escutar um pouquinho sobre você, sobre a sua pessoa, sobre os caminhos que estão vinculados à sua pessoa e, sobretudo, claro, nesse momento em que você passa a ser uma das figuras aí mais importantes do nosso Estado como nosso vice-governador. Então, queria te agradecer por estar aqui. O PCO, o Paulo César, também está acompanhando lá do Sul. E eu queria, então, começar essa jornada agradecendo também, obviamente, ao Sebrae pelo apoio de estar aqui apresentando em cada um dos momentos, em cada uma das regiões, histórias, meu caro Matheus, de sucesso e de importância regional. É isso. Então, queria te agradecer pela sua presença aqui, obrigado. E começando, te escutando um pouco sobre a sua pessoa, sobre o seu sentimento por Minas Gerais, no momento que a gente está no Fórum de Minas. Jaciel, primeiro agradecer a oportunidade de estar aqui. Eu fico sempre muito feliz de poder discutir Minas Gerais, né? Afinal de contas, quando o governador me chamou para ir ao governo, ainda em 2020, eu não imaginava, mesmo naquele momento, que eu seria depois convidado por ele para me tornar vice-governador, mas mais do que isso, eu não tinha uma dimensão completa do que era Minas Gerais quando chego ao governo em 2020. Então, cada vez que a gente tem a oportunidade de estar discutindo Minas Gerais, eu fico muito feliz, porque é, de uma única vez, uma forma da gente dizer em voz alta o que tem já realizado, mas o que falta para a gente avançar, mas também
uma forma da gente dizer para os outros tanto que o Estado é rico, tanto que a gente tem avançado nos temas mais importantes para a mudança da realidade da vida das pessoas. De ver histórias como essa que nós vimos naquele vídeo do Sebrae pouco antes da abertura, da formação de uma cooperativa para poder colocar as padarias em associação para poder produzir em conjunto de forma industrial. Há experiências de industrialização 4.0, como a gente tem visto nas nossas fábricas de tecnologia de ponta. Isso tudo faz parte da transformação de Minas e eu tenho certeza que essa discussão aqui vai colaborar para isso. A Viver Brasil tem cumprido muito bem esse papel de fomentar e mostrar o que Minas tem desenvolvido para todo mundo. Então, obrigado pela oportunidade nessa conversa aqui. Obrigado a você. Nós vamos ter vários momentos aqui ao longo da programação. São 4 horas de programação direto, falando neste momento sobre Norte de Minas. Não é à toa, é a nossa origem, é a origem da minha mãe, é a origem do trabalho também, onde o Paulo César iniciou a sua trajetória profissional. E não seria mais justificável a gente arrancar falando sobre essa região. A gente vai ter, após a presença do nosso vice-governador, a presença da Kathleen, que é secretária adjunta do Desenvolvimento Econômico. Ela vai estar fazendo um panorama geral de cada uma das regiões, os impactos desses investimentos que a gente está recebendo, uma série de informações preciosas. Eu falo para você ficar aí, acompanhar. E se você tem alguém que queira saber melhor sobre Minas Gerais, avisa que a gente vai ficar aqui nessas próximas horas falando exclusivamente de Minas Gerais e nesse momento do Norte de Minas. Mas antes de focar no Norte de Minas, aproveitando esse momento deste ambiente, Fórum de Minas, eu queria, prezado Matheus, que a gente começasse essa nossa conversa falando um pouquinho sobre a sua trajetória. Eu, logo na hora que a gente encontrou, na hora que eu te vi na chegada aqui, eu te falei que a sua trajetória não é uma trajetória qualquer. Pelas características dela, pelas circunstâncias dela, você é um profissional do direito, você é um advogado formado, que começou as suas primeiras atuações aí como homem público na vereança em Belo Horizonte. Mas eu queria que as pessoas que estão nos escutando neste fórum conhecesse um pouco sobre as suas primeiras caminhadas, os seus primeiros passos como ser humano e como profissional. Sabe, a gente acaba, tudo na vida da gente deságua no que a gente vive no hoje, né? Que o ontem é só antecedente do que a gente está vivendo. O governador costuma dizer que ele, sem saber, 30 anos atrás, começou a fazer a campanha dele para governador quando ele rodou mais de 400 cidades para abrir as suas primeiras lojas da Eletrozema. Comigo, por um outro caminho, não foi diferente. Eu com muita frequência, as pessoas me perguntam, mas como é que você virou vice-governador? E eu sempre repito para elas que eu não me transformei em vice-governador, eu fui chegando a vice-governador aos poucos, não é? Ainda que para algumas pessoas pareça que é uma mudança repentina, de vereador a vice-governador, mas a verdade é que a vida da gente ela vai se construindo, né, Gessel, aos poucos. Eu cresci em Belo Horizonte até os meus 7 para 8 anos de idade. Você nasce aqui? Não, eu nasci fora de Minas por um acidente. Meu pai estava num momento difícil da empresa dele e ele tinha uma obra no Pará, em Tucuruí, e minha mãe foi acompanhá-lo e eu acabei nascendo lá em Tucuruí. A cidade estava mudando de lugar porque estavam construindo a usina hidrelétrica, então não tinha como me registrar, o cartório não estava funcionando. Aí me levaram para registrar em Gurupi, que era no estado de Goiás. Partiu do estado de Goiás no meio, eu fui parar no Tocantins. Mas é claro que eu sou mineiro, né? De vez em quando alguém pergunta, você é mineiro? Eu sou, porque mineiro é um estado de espírito, não é um registro no documento de identidade. Morei a vida inteira em Minas Gerais, nunca morei fora daqui. Quando criança, morava em Belo Horizonte. Mas até isso, de alguma forma, me preparou para o que seria depois administrar o estado ao lado do governador Romeu Zema. Porque quando eu tinha 7 para 8 anos, meu irmão mais velho faleceu num acidente de carro, ali na Serra de Campos Altos,
E é por isso que eu sei a dor que é, a gente não tem estrada que presta nesse estado. E fui para a fazenda com 7 anos de idade, antes do meu aniversário de 8. E morei na fazenda em Araxá, mesma terra do governador, dos meus 8 até os 14. Com 14 anos de idade, meu pai, indo da fazenda de Araxá para Uberaba, morre num acidente de carro, na mesma BR-262. Que seu irmão tinha falecido. Então, com um intervalo de 6 anos, eu perdi o irmão mais velho, meu pai e minha mãe, na mesma estrada. Em acidente de carro. Em acidentes de carro, na 262. E esse é um dos motivos pelos quais eu dou muito valor a investimento em infraestrutura. Eu volto a dizer, eu sei o custo que é para as famílias a gente não ter estradas federais de qualidade cortando o estado. E aí eu volto para Belo Horizonte. Então, eu estou em Belo Horizonte de volta, regressado. Com 14 anos. Desde 14 anos de idade. E aí, apesar de ter ido fazer direito, eu sempre me interessei por política. Como quem perdeu pais muito cedo, eu desde sempre me perguntei quem que ia me ajudar a resolver os problemas que eram grandes demais para serem resolvidos por cada pessoa sozinho. E aí, com 16 anos de idade, eu já estava fazendo campanha política para quem eu achava que era o melhor candidato. E fui me frustrando ao longo do tempo, até que eu me candidatei e fui eleito vereador de Belo Horizonte, muito com esse sentimento de, não é revolta, é resposta, da pessoa dizer, por que você, custava me perguntar, por que você candidatou vereador? Falei, para fazer raiva em quem me faz raiva. Então agora eu vou entrar para o lado de dentro e tentar mudar a estrutura pelo lado de dentro. E tenho, desde então, feito isso. Em 16, fui eleito vereador em Belo Horizonte. Tive uma atuação muito curiosa, porque eu sempre comemorei as leis que eu consegui revogar e não as que eu consegui aprovar, porque eu acho que a gente tem norma demais. E quando o governador Romeu Zema resolve, então, ser candidato, eu sou convidado a coordenar a campanha dele em 2018. Faço a coordenação da campanha, depois faço a transição de governo, sou eu que recebo... Como vereador. Como vereador ainda, recebo a chave do cofre vazia do Pimentel, cheio de promissória vencida lá dentro, para poder preparar a chegada do governador Romeu Zema, e não entro para o governo. Continuo como vereador em Belo Horizonte, eu queria cumprir meu mandato até o fim, mas em 2020 eu estava me preparando para concorrer à prefeitura, eu era pré-candidato do Novo à prefeitura de Belo Horizonte em 2020, quando o governador me chama e fala, Matheus, eu preciso de você aqui. Eu entendo que participar da eleição municipal é importante, mas nós já ganhamos a eleição estadual e eu estou precisando mexer na equipe. E eu entro logo depois da aprovação desastrosa daquele reajuste inflacionário para os servidores, desastrosa porque a gente tinha mandado para a Assembleia um reajuste para as forças de segurança, ele foi expandido para todos os servidores num percentual que o governo não tinha dinheiro para pagar. Então eu chego para poder trabalhar com esse erro que tinha acontecido ali na condução e curiosamente eu sou nomeado dia 13 de março, no mesmo dia em que é anunciado o primeiro caso de transmissão de Covid no Brasil, lá em São Paulo. E, portanto, eu assumo no começo da pandemia e sou responsável ao lado do governador por levar Minas Gerais ao longo da pandemia, numa posição que eu tenho muito orgulho do governador ter confiado a mim, GCO, e que é o que justifica eu ter sido depois escolhido vice-governador, que é a de coordenador-geral dos secretários. Desde então, o que eu faço e continuo fazendo hoje é coordenar a atividade interna do governo. As pessoas às vezes falam, eu te vejo pouco... Eu falo, eu trabalho do governo para dentro. Agora, como vice-governador, eu até estou mais presente, porque eu estou presente no interior. Então, as pessoas me veem muito no interior, porque o governador, e ele tem razão, ele exige que para tomar a decisão, você vá lá ver o que está acontecendo. Não dá para tomar a decisão do ar-condicionado preso no gabinete aqui em Belo Horizonte sem ir lá. Então, hoje eu tenho rodado mais, mas durante o primeiro mandato, eu fiquei muito dentro de casa, ajudando a pôr a casa em ordem, e agora com a casa em ordem a gente está começando a fazer um pouco mais do que isso, ir para as regiões. Então, eu passo 2 dias por semana, pelo menos, fora de Belo Horizonte,
5 dias aqui, 2 dias fora. O governador tem uma rotina parecida com a minha, a gente desencontra as datas de saída para não deixar Belo Horizonte desassistida. Então o governador normalmente sai 2 dias, eu saio outros 2, quarta, quem quer acertar, a gente vem na quarta, porque a gente almoça junto nas quartas, que é o dia que a gente faz as nossas reuniões em conjunto. E dessa forma a gente vai vendo o estado todo e agindo no estado todo. Então sou muito grato pela oportunidade que o governador me deu a fazer o convite, e obviamente que os mineiros me deram quando deram 6 milhões e 100 mil votos para o governador Romeu Zema na reeleição. Meu caro Matheus, meu caro vice-governador Matheus, eu acho que em relação à sua entrada aí, aos seus começos, à sua origem familiar, você nasceu fora de Belo Horizonte, mas viveu a sua infância e a sua realidade toda a partir de Minas Gerais, Belo Horizonte de 8 a 12, depois você foi passar um período em Araxá? Belo Horizonte, perdão, de 0 a 8. De 0 a 8, Araxá de 8 a 12. 8 a quase 14. Ok, 8 a quase 14, quando você volta para Belo Horizonte. A sua iniciativa na vereança, você tinha quantos anos? Eu tinha, quando eu fui eleito vereador, nem sei, outro dia me perguntaram quantos anos eu tinha, eu falei que eu tinha 42, aí a pessoa que estava do meu lado olhou para mim e falou: Matheus, você tem 43, você está mentindo, você deve falar. Não, gente, eu tenho certeza que eu tenho 42, de vez em quando eu me confundo, mas eu fui eleito com 36 anos, tomei posse com 37. Então. E agora você está com? 42. Não estou errado, estou com 42 anos de idade. 81. Ok, eu sou de 79, eu tenho 44. Vai fazer 45 esse ano. 45 em janeiro. Eu já fiz aniversário, já comemorei meu aniversário. Eu faço em janeiro de 2024. Não tem mais um tempinho ainda. Você tem toda esta capacidade aí, todo esse percurso de formação, e aí passou por Belo Horizonte como vereador, teve todas essas passagens aí de gestão, tanto no primeiro mandato do governador, quando você passa a ser ali uma peça-chave nessa transição, e a partir do momento que você vira secretário e posteriormente vice-governador. Dentro desta realidade, e aí eu peço para o Paulo César também começar a fazer algumas colocações, dentro desta realidade de fatos e passos que foram dados aí nesses últimos tempos, você tem uma posição no Estado, não só como gestor atual, mas também como expectativa futura, por razões óbvias. A gente já vê o governador Romeu Zema se mexendo também para próximos passos. A gente entende que, na situação dele, não há outro caminho político que não sejam dois. Ou ele vai se tornar, eleitoralmente falando, senador do Estado de Minas Gerais, ou ele vai se tornar deputado de Minas Gerais, ou ele vai se tornar candidato a presidente da República. Como saídas políticas e eleitorais, são só essas. Ele não teria uma outra caminhada. Como dizer, pode voltar para Araxá, né? Pode voltar para Araxá, mas dentro da atividade política são essas três. Você tem razão. E indo para esse caminho, você automaticamente se torna a figura central do nosso Estado como seu governador. E isso aos 42 anos, com uma perspectiva de se tornar um governador aos 43 anos. Enfim, é muita informação, não é uma coisa normal. Da mesma forma que não foi normal a própria eleição do governador Zema, pelas características de tudo, a sua situação não é uma situação construída para isso. Foram as circunstâncias e os destinos que te levaram até aqui. Você não construiu essa caminhada. Você construiu caminhando, mas não era com este objetivo igual outros fazem. Então, eu não tenho dúvida que há muita informação que está aí na sua cabeça e muita responsabilidade. Como é que você se enxerga próximo aí de uma realidade atual tão expressiva e de uma expectativa futura ainda mais? Está entendendo a pergunta? Claro. Gustavo, você sabe que eu costumo falar para o pessoal do Novo, quando a gente está em evento partidário, que existem basicamente três tipos de pessoas que vão para a política. As pessoas que querem se locupletar, estão pensando em ganhar dinheiro.
e vão ser presas em algum momento, porque eu ainda acredito que a corrupção encontra seu destino, ainda que às vezes demore. E você tem outros dois tipos de gente, os que vão por vaidade e os que vão por desejo de deixar legado. Essas duas figuras é muito difícil de se distinguir. O vaidoso e aquele que quer contribuir para o futuro, eles, no convívio externo, eles são muito parecidos. Sim. É, você sabe a diferença de um para o outro normalmente quando ele está saindo da vida pública. Porque o vaidoso, quando ele perde uma eleição, quando encerra o ciclo dele, ele está mortificado, está destruído, está arrasado, porque ele tem certeza que ele precisava ser eleito, que o povo precisava dele. Ele, quando perde a eleição, ele tem raiva do eleitor, porque ele acha que o eleitor perdeu uma chance extraordinária de votar nele. Enquanto aqueles que vieram para construir saem com senso de trabalho realizado. Eu, todos os dias, tento ir para casa de noite e eu gasto 45 minutos da cidade administrativa até minha casa, refletindo sobre o que, que eu deixei de positivo para trás naquele dia. E só vou para casa frustrado quando eu termino o dia, eu falo, a gente não avançou em nada que eu precisava avançar hoje. Eu tento demonstrar para mim mesmo que o meu trabalho tem mais a ver com o que eu já realizei do que com aquilo que eu estou planejando realizar. De forma que a possibilidade de suceder o governador Romeu Zema, por um curto período de tempo, se ele se desincompatibilizar para ser candidato ou concorrendo à reeleição, é parte só de uma tarefa. Ela não pode ser um objetivo em si mesmo. A pessoa que vive para o objetivo eleitoral, ela começa a correr riscos muito perigosos. Eu brinco, né? O cara que vende a mãe, aluga o pai, para poder ter certeza que ele consegue sair do outro lado com o objetivo dele, que é vencer, vencer, vencer. Eu não sou acumulador de vitória, né? Eu sou cumpridor de tarefa. Eu sou tarefeiro nesse sentido. Então, minha tarefa atual é fazer com que o governo de Minas seja o melhor governo do país e o melhor que Minas já teve. Estamos fazendo o máximo que a gente pode, eu e a equipe do governador Romeu Zema, para tentar entregar isso que foi a demanda que ele nos apresentou e que eu acho que é merecido pelo povo de Minas Gerais. Para isso, temos um secretariado que é todo profissional. Você vê que nós não temos secretários, tirando das pastas políticas, né, a Secretaria de Governo e Secretaria da Casa Civil, as nossas pastas temáticas são técnicos, não estão lá por cota partidária e estão fazendo um trabalho que precisa ser feito para mudar Minas Gerais em cada um dos setores. E o que eu tento construir é isso. Eu estava voltando para casa esses dias e um dos meus ajudantes de ordem virou para mim e falou assim, falou, senhor, já vai fazer um ano que nós estamos juntos, porque ele começou a trabalhar comigo no dia do resultado do primeiro turno, não é? Por conta de questão de segurança. E eu falei para ele, falei, o que me desespera ao te ouvir falar isso é que eu já estou quase em 25% do tempo que eu tenho para entregar tudo que o governador determinou que a gente entregasse. Então, eu estou sempre olhando para o que eu estou entregando agora e o que virá para frente pode ser uma boa consequência disso. Quando perguntam para o governador, Gessel, se ele vai ser candidato à presidência, ele tem uma resposta muito curiosa, ele fala, se o governo for medíocre, tem alguma chance de eu ser candidato a alguma coisa? Não, né? Então deixa eu tomar conta do governo, a gente discute isso mais adiante um pouquinho na estrada. Tá certíssimo. Tá claro, meu caro Matheus, fica muito explícito aí as razões que ele te escolheu, a sobriedade do seu raciocínio e das colocações. Vou chamar aqui, não sei se o Paulo César está nos escutando direitinho, mas vou chamar ele para que ele faça uma pergunta para você também. E a partir daí, depois da pergunta do Paulo César, eu queria que a gente focasse, conforme a gente tem aí na nossa missão do evento, a falar um pouco na sua perspectiva como vice-governador e como gestor de várias atividades aí que a gente tem no nosso estado, regionalmente, leste, oeste, norte, sul e a região central. Obviamente, começando pela região norte, que é onde a gente está falando, e teremos os nossos próximos convidados dedicados a falar da região norte. PCO, você está escutando aí, você já tem uma pergunta para fazer para o nosso vice-governador, alguma colocação? Bem, pelo que eu estou vendo aqui, o PCO não está conseguindo entrar. Nós vamos seguir, então, para o que a gente está falando. Bora lá. Que é ao vivo tem isso. Exato, sobre as nossas regiões. Meu caro vice-governador, o objetivo, então,
do Fórum de Minas é justamente esse, é escutar vozes que representam cada uma das regiões. A gente vai ter aqui, ao longo desses próximos dias, entre hoje, que é a região norte de Minas, e o Jequitinhonha. Amanhã, terça-feira, dia 26, região leste e Rio Doce. Quarta-feira, dia 27, região sul e Zona da Mata. E dia 28, a região oeste e o Triângulo. Para finalizar, na sexta-feira, dia 29, falando sobre a região central e Belo Horizonte. Então, queria que você falasse um pouco sobre essas andanças que você está fazendo aí, conferindo as coisas presencialmente no local, não deixando para comentários ou informações ou reportes ou o que for. Vocês estão indo, de fato, e eu estou vendo que você também está indo. Então, eu queria que você falasse um pouco aí sobre a realidade do nosso estado como um todo, regionalmente, a partir do norte de Minas. Você sabe que, se eu pudesse começar de novo a discussão da administração pública em Minas Gerais, zerando o jogo, né, zerando os nossos 200 anos de estrutura estatal, eu começaria repensando a divisão geográfica do estado. Nosso estado é muito grande, né, gente? São 853 municípios, maior do que a França, 22 milhões de habitantes. Um estado com baixa concentração populacional na comparação com outros estados. A maior parte dos estados brasileiros tem perto da metade da população no entorno da capital. Nós temos só 20% da população do estado no entorno da capital. Então, isso faz com que a gente tenha várias manchas de cidades regionalmente importantes. Mas a divisão do estado é muito complexa. Nós temos algumas estruturas que dividem o estado em 14 regiões. O IBGE usa essa divisão. Nós temos, por exemplo, a segurança divide em 19 regiões, nós temos saúde e educação que dividem em mais regiões, a educação chega a 42 regionais. Então, essas divisões fazem com que, se a gente, pela falta de uniformidade, fazem com que eu tenha cortes que nem sempre são perfeitos. Uhum. Por exemplo, eu, quando menino, aprendi, e eu morava em Araxá, que Patos de Minas estava no Alto Paranaíba. Mas em várias das divisões do estado, Patos de Minas está no noroeste de Minas. Uhum. Os vales, ora se vêm, estou falando do Mucuri e do Jequitinhonha, ora se vêm tratados como parte do leste, ora como parte do norte, ora como áreas separadas, juntas entre si, ora separadas entre si. E isso cria alguns desafios para a gente pensar em desenvolvimento regional. Mas se a gente for pensar no estado como um todo, vamos pegar os pontos cardinais aí para a gente avaliar Minas Gerais um pouco. Nós temos diferenças regionais muito relevantes. Nós temos, por exemplo, um centro de Minas que já foi essencialmente minerário, mas que hoje é a parte mais industrializada do estado. Nós temos um sul de Minas que historicamente era a nossa área agrícola mais forte, mas que hoje desenvolve vocações industriais muito importantes, especialmente no eixo da Fernão Dias. Nós temos uma Zona da Mata, que pela proximidade com o Rio de Janeiro, foi a primeira região a se industrializar no estado e que hoje sofre na busca de uma nova vocação. Nós temos um leste de Minas com dificuldade de acesso e que sofreu muito ao longo do tempo com um descaso nos investimentos. Basta ver a malha rodoviária muito prejudicada, tanto federal quanto estadual, para poder fazer com que essa região se ligue mais facilmente ao Espírito Santo. Nós temos um norte de Minas que sempre foi conhecido como uma região pobre, mas que tem algumas potencialidades que começam a frutificar agora, como, por exemplo, a sua posição estratégica do ponto de vista logístico, a sua capacidade de produção mineral e a possibilidade de novos investimentos para os quais o sol é um ativo ao invés de ser um problema, né? Vamos falar de fruta, vamos falar de energia. Nós temos o noroeste de Minas, que nem era classificado como região antigamente. Ele era um pedaço dele absorvido pelo Alto Paranaíba e um pedaço dele absorvido pelo norte, e hoje desponta como a maior fronteira agrícola do estado. Nós temos o Triângulo, o oeste mineiro, como uma região que começou agrícola, mas que hoje está desenvolvida industrialmente, mas ligada mais a São Paulo do que a Belo Horizonte. Então, o estado como um todo é um recorte curioso de transformação.
O que eu acho que há de uniforme no Estado como um todo hoje é que todas as nossas regiões estão passando por transição. Algumas de transição de produção extrativista para industrialização, outras de indústria para centro logístico, outras de indústria para serviços. Mas nós estamos com todas as nossas regiões em processo de transição econômica, o que é, ao mesmo tempo, um desafio, porque é muito movimento de uma vez só, mas, por outro lado, uma oportunidade sensacional, porque Minas Gerais tem condição de continuar crescendo. Não é por outro motivo, que nós vamos ver Kathleen certamente comemorando esses resultados daqui a pouco aqui com você, que Minas Gerais segue sendo o estado que mais atrai investimento, que mais gera emprego. Nós acabamos de sair à frente de todos os outros estados no último levantamento de geração de emprego do CAGED Federal, do Cadastro Federal de Empregos. Com isso, GCO, nós estamos com 5,8% de desemprego em Minas hoje, o que é considerado situação de pleno emprego. Em tese, ninguém fica procurando emprego em Minas Gerais mais de 6 meses, o que significa condição de buscar o seu emprego e encontrar o seu emprego num prazo relativamente curto. E já temos informação de que o próximo CAGED vai trazer resultados ainda melhores. O nosso desemprego é o menor do Sudeste inteiro. Então, esses dados todos são fruto, claro, de esforço governamental para pôr as coisas funcionando bem. O governador Romeu Zema traz um senso de confiança de quem quer investir, porque o investidor olha para ele e tem certeza que não vai ser passado para trás. Mas nós devemos muito também esse fato de Minas estar toda se movimentando em transição econômica de uma vez só, gerando mais oportunidades. E tudo o que a gente tem feito no Estado ao longo desses últimos meses do segundo mandato e que nós vamos fazer ao longo desses 3 anos e 3 meses que ainda faltam desse mandato, tem relação com isso, geração de emprego e qualificação de renda, que o governador disse bem, saúde, educação, segurança, nós temos de fazer. Mas renda é que vai fazer com que esse trabalho de saúde, educação e segurança frutifique para as próximas gerações. E aí nós vamos ter oportunidade de atrair mais empresas se focarmos em outros 3 grandes esforços: infraestrutura, energia e qualificação de mão de obra. Então, eu diria que hoje é muito claro para a gente que saúde, educação e segurança é o básico, é o dever, é o que nós temos que fazer. Avançamos muito, temos muita coisa bacana para entregar em cada uma das regiões, já estamos entregando, mas infraestrutura rodoviária, qualificação de mão de obra e fornecimento de energia são as 3 fronteiras que a gente tem que romper para garantir que o desenvolvimento chegue de vez em Minas Gerais. Minas Gerais volte a ser o segundo estado mais rico do país, sem disputa com absolutamente ninguém. Nesse aspecto que você acaba de colocar, o que, que a gente pode esperar de maneira prática em relação à infraestrutura? O governador Zema, o tempo inteiro, nas últimas eleições, ficou pregando e colocando que uma das suas principais missões seria melhorar a mobilidade a partir da infraestrutura de estradas no nosso estado. O que, que já foi feito a partir dessa reeleição e o que, que a gente pode esperar nesses próximos anos imediatos? Nós já investimos esse ano R$1,5 bilhão em reforma de asfalto, recuperação asfáltica, para que a pessoa que nos acompanha, o espectador, possa entender, GCO. No primeiro ano de mandato do governador, lá em 2019, o orçamento para infraestrutura era de R$300 milhões. Então, nós estamos investindo hoje 5 vezes mais do que investimos no primeiro ano. E o compromisso do governador é levar esse valor a R$2 bilhões para os próximos 3 anos, R$2 bilhões por ano. Isso nos dá condição de colocar mais de 1.500 quilômetros em reforma simultânea. Hoje nós temos em Minas Gerais 80 frentes de obra aberta, 80 obras rodoviárias ocorrendo ao mesmo tempo no estado. Hoje, dia 25 de setembro, mais de 80 obras em operação, executadas em Minas Gerais. Fora aquelas que estão em projeto, em licitação, então o nosso objetivo é manter essa carteira ativa, porque Minas Gerais tem 21 mil quilômetros de estrada asfaltada, estaduais, sem falar das federais, sem falar das de terra. Desses 21 mil quilômetros, quando nós chegamos, 10 mil quilômetros estavam em péssimo estado de conservação. Hoje a gente já conseguiu diminuir esse número para próximo de 6 mil quilômetros. Mas nós temos que continuar trabalhando nessas que estão em péssimo estado, mas também trabalhar em algumas que podem até não estar ainda tão deterioradas, mas são muito importantes enquanto corredores de escoamento. Então, tem muito esforço sendo feito. Fico feliz de ver, por exemplo, que a ligação Corinto-Curvelo é hoje a maior obra rodoviária em execução no país.
Já chegando no norte de Minas. Já no caminho para o norte de Minas, nós temos ali, acabou de ser inaugurado mais 50 quilômetros de duplicação e tem mais 40 quilômetros para as próximas semanas. O nosso PIB vem respondendo a esses investimentos. Não é à toa que o Brasil cresceu no primeiro quadrimestre 0,9% e nós crescemos 4,4%. Quando a gente olha para cima, então, a gente vai ver outros investimentos importantes, falando do norte de Minas da região dos vales. Vou começar pelos vales, né? Falar até do Mucuri antes de falar do Jequitinhonha. A gente está repavimentando a Estrada do Boi, que é importante para a gente ali, quando a gente pensa na lógica de Carlos Chagas, de Teófilo Otoni, porque aquele é o principal corredor de escoamento da agropecuária daquela região. Quando a gente vai para o norte de Minas, propriamente, e para o Vale do Jequitinhonha, a gente está vendo uma série de obras de recuperação de vias que estavam muito esburacadas e projetos para algumas conexões importantes. Eu mesmo sou pessoalmente muito incomodado com a ligação de Mato Verde até Rio Pardo de Minas. Precisamos dar um jeito de asfaltar aqueles 35 quilômetros que nós temos ali, já temos projetos sendo executados, temos ligações importantes também em projetos no entorno de Itaiobeiras e de Salinas. Agora temos, e aí para a região norte, eu acho que isso é muito importante, algumas reivindicações junto ao governo federal para a estrada, sem as quais, Gessel, nós não vamos conseguir sair do lugar. Porque os grandes corredores de interligação em Minas Gerais são federais, porque Minas Gerais é um estado cortado para fazer as conexões entre norte e centro-oeste, nordeste e centro-oeste, norte e sul. Especificamente, a 251, ligação Salinas com Montes Claros, e a 367, ligação de Almenara até Araçuaí, aí já no Vale de Jequitinhonha, né, e a outra na região norte, são muito importantes para a gente, a 116 também. Essas três rodovias federais estão no PAC. Nós apresentamos o pedido ao governo federal em janeiro, o governador esteve pessoalmente com o presidente Lula e depois esteve com os ministros responsáveis pelo PAC para apresentar esse pleito. Nós pedimos seis rodovias. Das seis rodovias, três estão na região norte, a 116, a 251 e no Vale, a 367. Lembrando que a 367 não é uma rodovia para concessão, ela precisa ser reformada. Enquanto a 251 e a 116 são rodovias que estão no projeto de concessão do PAC, então a gente tem expectativa de que, se isso for refeito, Montes Claros, por exemplo, passa a ter a posição de centro de distribuição mais bem localizado do estado. É uma competição curiosa entre Uberlândia e Montes Claros. Uberlândia, esses entroncamentos, né? Porque são grandes entroncamentos. Uberlândia é o grande entroncamento do centro-oeste, e Montes Claros é o grande entroncamento do Nordeste. Só que até hoje, Uberlândia tem condição de se desenvolver mais porque ela está ligada em pista dupla em quase todas as direções. Não é a realidade de Montes Claros, que tem o acesso a Montes Claros, apesar de ser um entroncamento rodoviário importante, é na maior parte das vezes por pista simples. Então a gente tem que ir insistindo com o governo federal para fazer as ligações de pista dupla. E o Triângulo ainda tem a proximidade com São Paulo. É claro, né? Porque o Triângulo acaba fazendo a ligação Centro-Oeste-São Paulo. E aí daí vem a força logística, não só de Uberlândia, mas do Triângulo como um todo, na parte de ferrovia, não só na parte de rodovias. Mas a gente tem um potencial muito grande no nosso norte de Minas para essa conexão logística. O Nordeste a é uma região... A chegada da Eurofarma é um fator disso. É o que eu ia dizer. É que o Nordeste, a gente fica falando, porque o Nordeste é mais pobre. Sim, o Nordeste é mais pobre em comparação com o Sul e com o Sudeste, mas o Nordeste é um grande centro consumidor, é um grande centro produtor de uma série de produtos, e aí você tem Montes Claros, as distribuições que vão fornecer para o Nordeste, faz todo sentido. É o caso da Eurofarma lá, fala, eu tenho um mercado consumidor enorme ali, lugar melhor do que Minas Gerais, que é um estado competitivo, para poder estabelecer o centro de distribuição para o Nordeste? Não tem. Então, nós temos muito o que fazer pelo Norte em logística. Eu fico sempre naquela expectativa de que isso vai também despertar no Norte algumas novas potencialidades, por exemplo, para o turismo. Eu não sei quem que está nos acompanhando conhece
o que a gente chama de norte mais profundo, né? A Serra Geral, por exemplo. A Serra Geral é um cenário maravilhoso. É difícil de chegar. Então, se a gente melhorar a logística, a gente vai criar um mercado mais ativo de turismo, porque a Serra Geral não deixa nada a dever para as grandes paisagens naturais das Chapadas do Veadeiro ou Diamantino. É rocha exposta, em longa extensão, com água do lado, um cenário lindo que precisa ser mais conhecido, mas para isso a gente tem que ter como chegar, daí a importância da infraestrutura. A Serra Geral está onde? Serra Geral está ali na região de Janaúba, talvez seja a cidade maior ali, né? Se a gente, o nosso norte, ele se divide de um lado no Alto Rio Pardo, que vai ali de Rio Pardo de Minas até Salinas, de alto a baixo. Depois você tem a Serra Geral, que faz a parte de cima do norte de Minas, que é essa região de Janaúba para cima. E nós temos a região do Baixo São Francisco, então, que está ali no entorno de Januária. Essas são as três grandes regiões do norte de Minas, cada uma delas com uma riqueza muito interessante. Assim, o Rio Pardo, que vai nos levar ao início do Jequitinhonha, a Serra Geral, com esse grande centro de produção de frutas, e que precisa ser escoado, e para isso a gente precisa de logística melhor, porque fruta é frágil. Então, o Jaíba, ele precisa... para ele se transformar no que Petrolina é, nós temos alguns avanços para fazer em termos de infraestrutura, até discutir exportação direta de fruta por aeroporto, então isso é uma discussão importante para ali. E nós temos o Baixo São Francisco com a riqueza do Rio, né? Assim, é o Alto São Francisco, do ponto de vista nacional, é o Baixo do ponto de vista mineiro, né? Porque é o início do São Francisco pensando nacionalmente, mas o final do nosso São Francisco, né? Porque o São Francisco passa para fora de Minas depois disso. Então, a região ali de Januária, que é muito rica no entorno do próprio Rio. Essas três grandes regiões do norte de Minas, cada uma delas tem a sua própria potência. Mas, por exemplo, quando a gente pensa na região do norte, próximo ao São Francisco, a nossa obra mais impactante rodoviária está sendo feita ali, que é a construção da ponte na cidade de São Francisco, para ligar Montes Claros a Brasília diretamente. Esse é um corredor que não existe. A gente vai conseguir sair de Montes Claros sem ter que ir lá em Pirapora para poder ir a Brasília, passando lá por São Francisco, estamos asfaltando Pintópolis, Urucuia. Chapada Gaúcha. E aí a gente passa por Chapada Gaúcha e chega em Brasília, economizando quase 250 quilômetros para transporte de carga. Matheus, vice-governador ilustre, você está falando aí uma coisa, eu vou só fazer uma lembrança breve aqui em relação à Chapada Gaúcha. Você já esteve lá? Já. Eu nunca tinha estado, obviamente. Fui pela primeira vez em 2013 ou 2014. E aí eu tive a oportunidade de ir numa festa na Serra das Araras. Esta festa na Serra das Araras, que é um povoado de Chapada Gaúcha, esse povoado moram lá 800 pessoas, 1000 pessoas. Durante a festa, ficam lá 40, 50 mil pessoas durante uma semana inteira. Eu nunca vi nada igual. É uma variedade de coisas, de tudo que você puder imaginar, de produto, de calcinha, de roupa, de carne, de comida. Tudo que você puder imaginar que um povo pode fazer agrupado. É uma festa enorme e impressionante. Isso é Minas Gerais, essa é a festa na Serra das Araras, na Chapada Gaúcha. Faço questão da lembrança dela aqui. Mas falando um pouco mais sobre o norte de Minas, sobre a importância dele como, como área do nosso estado, a gente tem diversos setores lá com relevo. E aí eu vou já seguindo aqui para os nossos últimos minutos, daqui a pouquinho a gente vai receber a secretária Kathleen, e já te dando a liberdade também de cumprir o restante do seu dia. Em relação a Montes Claros e ao norte de Minas, eu vou pedir para você pontuar um pouco sobre a questão da educação. Montes Claros sempre foi um polo regional muito importante em relação à formação daquelas pessoas. Eu entendo que, no que diz respeito à capacidade social de evolução, uma das partes mais importantes é a questão
da educação. Eu não digo nem só apenas a educação acadêmica, mas a educação de capacitar aquela pessoa a produzir algo, a fazer algo. Montes Claros, então, sempre teve essa importância de formar as pessoas a partir dali, com várias universidades, vários cursos. Você tem aí empreendedoras como a própria Fátima Turano, que sempre fizeram muito pela educação regional. E aí eu te pergunto, em relação a esta parte em específico, que se enxerga o que está sendo investido no presente, mas, sobretudo, o que, que aquela região vai ter de expectativa futura? Você falou aí em relação a partes fundamentais do Norte, como é o caso da energia solar, gerando energia, não só energia, mas energia financeira, para que a região se desponte. O que, que a gente pode esperar deste setor, entendendo que a gente vai ter aí o prefeito de Januária, o prefeito de Montes Claros, o prefeito de Padre Carvalho, o presidente da AMANS? O que, que a gente pode esperar nesta parte de educação para o Norte de Minas? Você sabe, Gessel, que me preocupa o fato de, durante a campanha TI da Janaúba, e ter visto que os hotéis estão absolutamente lotados por conta de energia solar, e o que podia ser uma boa notícia, tá certo? Você fala, é geração de riqueza. É verdade. Mas por que, que os hotéis estão lotados ao invés da gente estar com a mão de obra local empregada? Foi para responder essa pergunta que o governador determinou que nós aumentássemos os cursos de formação técnica. E a região norte é uma da região com o maior volume de vagas no Trilhas de Futuro. Trilhas de Futuro, que é esse nosso programa, que tem hoje 100 mil matriculados, só em Montes Claros são 5 mil alunos matriculados no Trilhas de Futuro hoje. 5% de toda a energia está em Montes Claros. Em Montes Claros. Se a gente pensa o Norte chega a próximo de 20% das nossas vagas. Para que a gente tenha uma mão de obra qualificada pronta para o mercado de trabalho, de acordo com a necessidade regional, aquilo que eu estou precisando lá, para trabalhar lá. Então há um investimento muito grande, quase R$1 bilhão por ano, para garantir que essas vagas fiquem abertas, a gente dá o curso para o aluno, para ele fazer o curso que ele quiser, numa instituição privada reconhecida, com auxílio transporte e vale alimentação, e dessa forma a gente tem a possibilidade de mudar a história da vida desses jovens. Eu tive em Patos de Minas recentemente e vi lá um jovem, o Igor, contando que o salário dele hoje é quase 3 vezes maior do que era antes dele fazer o Trilhas de Futuro, que ele vai poder casar com a mãe do filho dele, com quem ele ainda não era casado, porque ele agora tem condição de manter uma família, e que os irmãos dele estão estimulados a estudar, porque viram como é que a educação pode transformar a vida das pessoas. Então, o Trilhas de Futuro no Norte é muito importante para a gente. Não estou diminuindo a importância da Unimontes, que, aliás, estamos construindo um campus novo lá em Salinas. A Unimontes tem, com o governo Zema, o maior orçamento da sua história. Ela nunca teve um orçamento tão forte como tem hoje. Estamos brigando para a reforma dos campos que estão um pouco deteriorados, como é o caso do campus de Ipirapora. O reitor está muito imbuído dessa tarefa de colocar as escolas do Brasil profissionalizado, que eram grandes estruturas que foram construídas no passado e ficaram fechadas na rua, para funcionar. Então estamos conseguindo, por exemplo, Taiobeiras já está com a deles rodando. Então tem muito investimento da Unimontes sendo feito na região norte como um todo. Mas eu não quero deixar o Trias de fora desse reconhecimento, porque a gente precisa mudar a realidade do norte. Mudar a realidade do norte passa basicamente por 3 coisas. Nós precisamos garantir que essa chegada da energia fotovoltaica lá possa gerar emprego local, por isso eu preciso qualificar a renda. Eu preciso devolver o mineiro do norte de Minas para o mercado de acesso a crédito, e para isso nós precisamos da regularização fundiária. A região que a gente está regularizando mais imóveis no estado é a região do norte do estado, fazendo REURB, que é você dar para o dono da casa a escritura do imóvel dele, para que ele tenha condição de financiar uma obra. Se ele for vender, para quem for comprar, tenha condição de fazer um financiamento. Isso muda a realidade econômica. E o terceiro é a gente fazer com que as pessoas consigam entrar e sair do norte de Minas, como a gente falou aqui logo antes. A educação é a forma de costurar todas essas coisas. Temos uma educação básica com os municípios, para a qual a gente tem repassado recurso, estamos municipalizando escolas no estado inteiro, dando recurso para os municípios reforçarem a sua estrutura, construção de quadras para a primeira infância e para a segunda infância. Temos
um investimento pesado na qualificação dos nossos professores, o Trilhas dos Professores, com mais de 30 mil professores fazendo especialização, mestrado e doutorado, e é por isso e pelo fato da gente respeitar os professores, tendo dado para eles reajuste ano passado, reajuste esse ano, primeira vez depois de 8 anos, que eles estavam sem reajuste, pagando o salário em dia. Então temos hoje melhor nota do IDEB do ensino médio da história de Minas Gerais. Temos o Trilha com 100 mil alunos, temos mais de 2.500 escolas já reformadas. Então nós não temos nenhuma cidade com mais de 2 escolas em que uma escola ainda não tenha passado por reforma, e estamos trabalhando para reformar as outras. Trocamos todas as carteiras, colocamos computadores novos em todas as escolas, dobramos o valor da merenda, aumentamos em 60% o valor para transporte escolar, para que o aluno possa ser transportado com segurança e com um pouco mais de conforto. Esse conjunto vai fazer com que os nossos alunos, que vão estar no mercado de trabalho daqui a 10 anos, tenham condição de produzir muito mais e tenham condição de conquistar a sua autonomia, porque o Norte não é pobre. O que faltava para o Norte eram mais oportunidades. Essa é a mesma realidade para o Jequitinhonha. Não tem dúvida nenhuma, você está certíssimo. Eu acho que quem está escutando, quem escutou as suas palavras aqui, certamente aumentam a confiança no governo, aumentam a confiança no que está sendo escolhido em relação ao que a gente está tendo na gestão pública de Minas Gerais. Quais são as escolhas que a gente está tendo em relação aos investimentos, às áreas, aos caminhos? E acredito eu que, de fato, a gente está num caminho muito promissor. Não é à toa, né, prezado Matheus? Não é à toa que o próprio governador Zema foi reeleito com os índices que foi reeleito. Não é à toa que a gente está tendo um ambiente em Minas Gerais realmente melhor, mais animado em relação às expectativas de desenvolvimento econômico, com uma série de notícias positivas em relação a essa formação social. Eu vou finalizar aqui fazendo um registro até pela origem, Partido Novo, pela origem, repito, do Partido Novo. Uma das informações que eu faço questão de registrar aqui em relação a esta gestão do governo de Minas é uma informação interessante. Parece que em relação à história em Minas Gerais, dos últimos governos, foi o governo que mais efetivou as questões fundiárias, correto? O que é o nosso REURB, no caso urbano, e a regularização fundiária rural, no caso dos imóveis rurais. Entregar título de propriedade para aquele pequeno proprietário, para aquela pessoa que só tem uma casa, muda a vida da pessoa. A região norte é a região que nós mais concedemos títulos até hoje. No último mandato, nós concedemos quase 10 mil títulos no total. Neste mandato, nós vamos. A lógica é que a gente possa chegar a 30 mil títulos, e esse ano estamos correndo bastante com isso. Então, e estamos ensinando os municípios a fazer o mesmo, garantir para as pessoas que elas tenham acesso à propriedade da sua casa ou da sua pequena fazenda, inserindo essas pessoas no mercado de trabalho formal, mas mais do que isso, no mercado da existência, não é? Porque sem dinheiro as pessoas acabam desaparecendo. Uma pessoa disse ao governador uma coisa muito triste durante a campanha, que falou que queria parar de viver de bolsa para que pudesse comprar no supermercado o que tinha vontade de comer e não o que veio na cesta básica que ela recebeu da prefeitura. E entregar para a pessoa o registro da casa dela, o registro da pequena fazenda dela, ensinar para ela como viver daquilo, é o primeiro caminho para a autonomia dessas pessoas. Nós estamos muito esforçados nisso. Queria te agradecer muito pela presença aqui no Fórum de Minas, por ter dado mais essa aula sobre o nosso estado, sobre os caminhos que a gente está seguindo. Queria só fazer um registro aqui, o Paulo César não conseguiu entrar, mas ele faz um registro aqui, que ele foi o primeiro a dizer, meu caro Matheus, foi o primeiro a dizer a você que quando você deixa de ser candidato a prefeito, estava cotado para ser o vice-governador, e ele te falou que você não seria prefeito, mas sim governador de Minas Gerais. Não. Então, ele cantou mais uma vez a pedra exata. É um conhecedor da política mineira. Muito obrigado, meu caro vice-governador Matheus Simões. Parabéns pela jornada, parabéns por ter uma companheira tão bacana como a prezada doutora Cristiana Renault, que também é
a nossa primeira-dama de Minas Gerais e presidente do Servas. Muito obrigado pela caminhada, obrigado, e pela disposição em estar contribuindo para que Minas Gerais seja um estado muito mais promissor, muito mais efetivo e tão importante como ele já é. Nós somos uma riqueza plena, 50% do café produzido nesse país sai daqui, nós temos uma bacia leiteira enorme, nós temos mineração, nós temos capacidade de educar, nós temos uma fórmula que é única, nós temos um estado precioso em relação a características naturais, nós temos capacidade de produzir tudo aqui e extrair tudo que o mundo precisa. Então, realmente é só a gente trabalhar e ter pessoas com a sua conduta para refinar isso e melhorar. Parabéns. Obrigado. Abraço. Obrigado, Matheus.